trabalho aqui no tryout do Flamengo 2020. Estamos aqui com o diretor de marketing, Evandro Bendito. Fala, rapaz. Fala, Paulinho. Beleza? Tudo bem? O que você tem a me dizer do que você viu aí, quantidade de inscritos? Como é que foi pra você? Cara, esse ano foi mais um ano que a gente teve muito sucesso no tryout. A gente teve mais de 350 inscritos no formulário online. Tá? Muita gente. A gente tem uma média de 300. Mas esse ano a gente conseguiu bater o recorde. A gente sabe que muita gente que se inscreve não consegue vir por N motivos. Mas ainda assim a gente teve uma galera muito boa aqui que veio. Eu estimo aí que pelo menos 150 pessoas vieram, sabe? Mais um ano de sucesso. A gente teve gente de Santa Catarina, São Paulo, Minas Gerais. Então, foi mais um ano de sucesso aí pro Flamengo Imperador. Ao teu ponto de vista, pelo empenho dos inscritos aí, você acha que foi positivo? Foi. Eu vi ali, foi até engraçado o pessoal brincando comigo, porque eu tinha o recorde de flexões do time, do Flamengo Imperadores. Eram 84 flexões. Agora parece que alguém hoje aí teve 88. Vamos ver. Ou seja, o pessoal se esforçou e tá com nível altíssimo, então, né? Não, o pessoal se esforçou pra caramba. E a gente fala pra galera que não é uma competição entre as pessoas, porque a gente não tem um número estipulado, ó, só vamos passar 10. Não. É todo mundo se ajudar, porque é um trabalho em equipe. O futebol americano é o trabalho de equipe. Sim. Então, todo mundo se apoiando para todo mundo passar junto, é isso que a gente fala. Legal, vou te agradecer a oportunidade mais uma vez da VW Filme estar presente no tryout de grandiosidade aqui no cenário carioca. Muito obrigado, Flamengo Imperador. Tamo junto. Valeu, obrigado. Um abraço.